Olá, internet! E olá, unicórnios! Eu não sei se tá fazendo voz de menino, mas finge que tá, porque a mamãe não sabe fazer voz de menino. Então finge que está parecendo uma voz de menino. O Felipe tá fazendo voz de menina, tá, pessoal? Eles devem tentar escolher um conceito. Para de brigar, vocês. Mas a gente tá brigando, só estamos discutindo. Tá, então deixa eu apresentar aqui. E aí, o Felipe e a Alice vão jogar Avalanche. Então vamos lá, eu vou arrumar aqui o jogo e vamos nessa! Prontinho, pessoal, a gente já voltou. Para de fingir que tem voz de menina. Tá bom. Tá parecendo a Ana Clara. Ah, não me xinga não, Alice. Não xinguei, Ana Clara. Eu tô falando que ele com essa voz tá parecendo você. Não está não. Para de discutir vocês duas meninas. Bem, eu vou explicar o jogo. É assim, eles dois têm essas duas varetinhas e essa roleta. Daí vocês vão girar a roleta. Daí, por exemplo, eu preciso arrumar aqui o celular, né? Ah, não vou girar agora, né? Finge que caiu azul. Daí eles têm que pegar essa varetinha e empurrar o azul sem o Olaf cair. Mas o Olaf não é de cair daqui, é tipo cair tudo. Bem, vocês entendendo, caso alguém não tenha entendido durante o jogo. O que a gente faz agora? Faz para o ímpar. Tá. Par, ímpar. 12, já. 16. Eu fiz 5. E você também 5. Então eu sou par. E 10 é um número par. Nossa, você tá adiantado na escola, Janice. Ai, que você é muito inteligente. Já passando 2 minutos, gente. Vamos lá começar. Olha aqui. Eu vou girar aqui a roleta, manja pra mim. Roxo, lilás. E não vale segurar na roleta, pessoal. Eu consigo. Vou deixar as minhas separadas aqui. Sua vez. Tá bom. Mamãe, jura pra mim. Tá bom. Verde, meio azul. Ciano. Tá bom. Como a mamãe diz, é ciano. E tá muito lindo esse negócio pra gravar e jogar ao mesmo tempo. Porque nós estamos sem produção. Vai logo. Ô, me respeita, Alice. Desculpa. Foi. Sua vez. Pessoal, a gente mostra a coisa da roça. Vocês passaram 3 minutos. A gente não terminou. Uma partida. Tá, o mesmo que você. Eu consigo pegar aqui embaixo. Peguei, dai. Então. Lilás, nossa, você tá caindo cor repetida. Eu vou conseguir. Ah, não tá mostrando. Tenho que mostrar. Tentar pegar esse daqui. Que a gente não tem tripé, pessoal, por enquanto. Que a gente tá tentando fazer um tripé, porque a gente precisa de um tripé aqui. O nosso tripé simplesmente quebrou. E a qualidade do vídeo ficou melhor? Ficou. Só que a qualidade de balançar ficou melhor? Não ficou. Tá. Mas de novo? Só que a cor repetida. Mãe, gira com mais força, tá? Não, eu não vou fazer isso de novo.
Tá. Tô sentindo que a gente pega cor repetida. Então a gente vai pegar a cor repetida. Fazer o que, né? Pessoal, eu dei uma pausa aqui porque eu achei que me interrompesse, que não me interromperam. Amarelo, finalmente! Eu acho que devia ter sido mais rápido. É, ele só tá usando a varinha. Tem que pegar nessa, né? Se pegar a minha. Eu vou pegar daqui. Pegar daqui. Dessa parte. Olha aí, pessoal. Eu sei que não tá na minha mão. Não reparem nesse fundo que não tá na minha mão. Porque no fundo é do meu time. É do meu time. E aí? Quase. Tá, se a gente pega amarelo, a gente vai no amarelo. Perdeu! Caiu tudo em cima de mim. O nome sempre aparece no vídeo. Ai, que legal, dá pra fazer uma pista de bolinha. É verdade. Piscina de bolinha? Eu também quero participar, Isabela. Que? Não interrompe seu vídeo. Seu vídeo ainda vai chegar, tá bom? Pessoal, tá aqui no final do vídeo pra divulgar um canal. Na verdade, eu vou divulgar 4 canais hoje. Uns que são inscritos lá no meu outro canal. Não sei se eles são inscritos nesse meu também. Não sei. Eu queria divulgar. Se inscrevam no canal Família Diversão. Se inscreve lá que tá super, ultra, hiper, mega, mega power legal. Também se inscreve no canal Mini e Diversão, que tá muito legal também. Muito. Vocês precisam olhar. Também se inscreva no canal Menina Kawaii, que eu amo os vídeos dela, são super tops. Pelo menos eu acho. E agora, pessoal, foca na minha cara. Eu vou divulgar um canal que vai começar amanhã. Eu não sei se vocês vão encontrar pelo nome, tá? É da Menina da Escola da Mãe. O nome do canal dela vai ser Canal das Babies, eu acho. Qualquer coisa, eu faço outro vídeo e falo que ela mudou o nome. E ela vai começar amanhã, no sábado, porque eu tô gravando esse vídeo na sexta-feira. De noite. Não parece que tá de noite, mas tá de noite. Calma, vou mostrar que tá de noite. Bem, mas se inscreve lá que ela vai começar o canal e tem que ser super legal, né? Já começou nos inscritos. Olha, pessoal, tá de noite, eu falei. E eu tô aqui junto com a Mamis. Hey. Então, se não quer entrar nesse Brasil, você seu like Chico. Yes! Sempre que falo yes, ok? Compartilhe esse vídeo. Também compartilhe esse vídeo com todos os amigos. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E a parte mais chata chegou pra mim. Tchau!